Deixa comigo, Joe. Tá tudo bem. Tá legal. Tá bom até. Ei, tome mais cuidado, cara. Tem que prestar mais atenção. Oh. Eu não deveria estar no celular. Nós ursos temos uma reputação a zelar. O que isso significa, então? Que bom que perguntou. Temos que ficar sempre calmos. E não esqueça... Espere! Tome muito cuidado. Delícia! Demais! Que gostoso! Ouvi que é guia, mas eu não preciso dele. Ai, que linda! Uau! Banana? Que fofinho! Uau! Ah? La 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 la.